que não pode faltar numa boa salada na hora do almoço. Alface, tomate, que não falta, né? Quiabo e gelota, eu me acho bom. Mas quem vai à feira já sabe que precisa fazer algumas trocas, já que os preços dos produtos aumentaram nas últimas semanas. Pimentão tá caríssimo, tomate subiu muito, tá tudo, eu acho que tudo tá alterado. Seu Anésio é produtor há 53 anos. Ele explica que esse aumento é comum nessa época de chuvas e temperatura mais baixa. A água de chuva é prejudicial à verdura, você tá entendendo? Ela tem muita acidez, ela tem muita ureia, tem muito oxigênio, então o que acontece? Você faz um plantio, você tem uma perda de 30% a 40% do plantio. O que acontece? Como fica caro, você tem que cobrar do cliente aquela diferença, né? Das folhagens, a alface foi a que teve a maior variação de preços. Um palito com 4 pés de alface pequenos ou 3 de um tamanho médio ou grande custa em média R$ 8,00. Em agosto, saía por R$ 5, R$ 6,00. Se as chuvas continuarem constantes, em janeiro pode chegar a R$ 10,00. Depois da alface, vem a couve. O quilo custa em média R$ 7,50. Quiabo, pimentão e vagem saem por até R$ 4,50 o quilo. O preço do tomate ainda não teve reajustes. Couve-flor, beterraba, repolho e chuchu são boas alternativas. A grande vantagem dos hortifruti é a grande gama de opções que nós temos de escolher, né? Então, temos aí mais de umas 3, 4 dezenas de opções de produtos. E, claro, sempre vai achar um mais em conta, né? Enquanto o outro estiver mais elevado. Então, é dar aquela caminhada mais um pouquinho e achar aquele que estiver mais em conta.